Oi, tudo bem, pessoal? A nossa aula hoje é sobre esse bloquinho aqui. É um bloco bem interessante, que é feito com a técnica do paper piece. E além desse, nós temos um outro bloco, que é esse outro aqui, que é bem simples, não tem. Ele não é feito na técnica, ele é feito na. Ele não foi, não foi feito utilizando a técnica do paper piece, porque ele é bem simples. Mas esse aqui não. Para fazer esse aqui, nós vamos precisar trabalhar com esse papel aqui. Eu sempre que vou trabalhar com essa técnica, eu utilizo papel manteiga. Por que o papel manteiga? Porque pode ser utilizado qualquer papel, até mesmo papel Chamex normal. Mas eu utilizo papel manteiga por dois motivos. Primeiro, porque ele é bem fácil de rasgar para tirar depois. E também porque ele é transparente, né? Então eu consigo ver o tecido que está embaixo, para ver se está na posição correta também. Mas também você pode colocar na contraluz. Se não for esse papel aqui, também você vai ver. Então eu vou disponibilizei aí na descrição do vídeo o molde. Esse molde aqui, você vai fazer ele 4 vezes para cada bloco. E esse molde, ele tá no papel milimetrado, que é para vocês confirmarem se as medidas estão certinhas na hora de imprimir. Então vamos lá. Então, para cada bloquinho desse aqui, vocês vão precisar de quatro. São exatamente quatro iguais, ó. Exatamente quatro moldes iguaizinhos. Vão pegar, vão imprimir. Vocês vão imprimir ou então vocês traçam no papel milimetrado como tá aí, no molde que eu disponibilizei para vocês. Então vamos lá. Você vai colocar o tecido de um lado, esse lado de cá, e você vai costurar aqui. Do lado contrário onde está o tecido. Eu vou numerar todos os tecidos. Vou numerar. Essa numeração aqui, ela corresponde à sequência que o tecido deve ser colocado aqui. Então veja só, você vai colocar o tecido com o direito para cima, na posição que ele tem que ficar. E vai, eu vou, no caso aqui, no primeiro, eu vou só dar uma pequena costura para prender esse tecido nessa posição aqui. Então essa costura aqui inicial é apenas para segurar o tecido aqui nessa posição. Aí você também pode usar um alfinete ao invés de costurar, tá bom? Então aqui, né? Aqui eu vou colocar agora o tecido número 2, que ele nessa posição bem aqui, ó. Só que ao colocar, você vai fazer o seguinte. Você vai colocar aqui. A intenção é que ele fique assim. Você vai costurar nessa linha entre o 1 e o 2. Então aqui eu vejo que tá tudo certinho e eu vou agora costurar em cima da linha que separa o tecido número 1 e o tecido número 2. Ao fazer isso, eu venho e ó, dobro assim. Fica desse jeito, né? Agora vamos tirar o excesso de tecido que tá aqui embaixo, ó. Você pega, dobra o papel dessa forma. Assim. E vamos recortar aqui, deixando só um pedaço da margem de costura. Pronto. Então, fica dessa forma aqui. E nós vamos agora para o tecido número 3. Eu vou colocar aqui. Pronto. Whip.
Eu coloco aqui, viro o tecido. Como é que eu sei que esse tecido, na hora que eu cortar, na hora que eu virar, ele vai estar correspondendo a essa área aqui todinha? É fácil de ver isso. É só você pegar e dobrar aqui, ó. Você dobra justamente na linha. Então, a área que tem aqui, que desse tecido que eu tô colocando aqui, ela tem que corresponder a essa área bem aqui, a área número 4. Aí eu vejo, dá pra perceber facilmente que é, na hora que eu costurar e depois que eu dobrar, esse tecido ele vai preencher toda a área número 4. Tá, eu venho aqui e vou costurar. Aqui eu marco. O que eu vou fazer agora? Eu vou tirar o excesso. Faço assim. Tirar aqui o excesso. Deixa o tecido bem esticadinho aqui embaixo. Vou fazer isso aqui também, ó. Tirar esse excesso bem aqui da parte de cima. Vou tirar aqui o que é correspondente ao tecido número 5. Eu vou tirar isso aqui, porque isso aqui é o tecido número 4 que eu tô colocando, né? Então eu deixei, ó, só a parte que vai cobrir aqui, ó, a área correspondente ao número 4. Vou deixar aqui assim. Agora eu vou costurar a área, o tecido que é correspondente à área número 5, que é de novo tecido neutro. Então eu vou colocar nessa posição. Viro pra cá, que é o lado que eu vou costurar. Vejo se o tecido número 5, na hora que eu virar, pra saber se tá tudo certinho, ó. Você vê aqui, ó. Você dobra aqui o tecido número 5 pra cá, pra cima. E você vê se ele tá correspondendo à área do tecido que você tá inserindo aqui. Ele está assim. Então, vamos lá costurar. Se tiver tudo ok, só ir pra máquina costurar. Agora vamos tirar os excessos, né? Então, sempre você vai deixar no mínimo a margem de costura, tá bom? Pra poder ele receber o outro tecido que vai vir a seguir. Bem, depois do número 5, eu vou agora para o número 6, que é esse aqui. Então, vamos colocar aqui, ó. Sempre você, ao colocar o tecido, você coloca ele direito com direito. Vou virar. Aqui é bem perceptível que a área, na hora que eu fizer isso, vai se ver que o tecido que eu coloquei tá cobrindo toda a área do tecido da área 6. Então, eu vou vir agora e vou costurar. Gentle wind and rain, it's
some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Agora vamos colocar aqui o seguinte, que é o tecido número 6. Aliás, número 7. Colocar aqui assim. Vamos virar. Vamos ver se tá cobrindo a área do tecido número 7. Tá cobrindo sim, tá dando, tá sobrando. Pronto, o que nós temos agora ficou dessa forma. Agora vamos colocar o tecido número 8. Tecido número 8 vai ser esse verde. Eu vou colocar dessa forma. Cobrindo tudo, era o tecido número 8, tecido. Então vamos agora costurar novamente. Agora o tecido número 9. Né, saindo do lugar, pronto. Então nós temos agora isso. E agora o tecido número 10. Tá, aqui é o tecido verde. Coloco aqui direito com direito, sempre assim, nunca muda. E aqui eu vou cortar com uma régua só para ajudar. Na extremidade eu não deixo base de costura, porque a base de costura já tá aqui no molde, ó. Então ao final vai ficar dessa forma aqui, ó. Cada um deles vai ficar dessa forma assim. Todos vão ser feitos da mesma forma, iguais. O que vai mudar são os tecidos. Então vamos ver como é que vão ficar os outros tecidos que eu vou fazer. O que nós temos aqui são as quatro partes já costuradas. Essas quatro aqui. O que muda dessa aqui para essa? A única coisa que mudou foi a tulipa, né? O centro da tulipa, que aqui as cores se invertem. Mas no resto tudo fica igual. As duas folhas são exatamente as mesmas folhas. Em relação a essa outra aqui, você tem que observar o seguinte. O mesmo vai acontecer em relação à mudança das tulipas. De uma para outra, o que vai mudar é o centro da tulipa, né? Enquanto nessa rosa, o verde mais escuro e comprido, ele está do lado esquerdo, o verde mais escuro e menor, ele tá do lado direito nessa aqui.
Então, isso aqui vai importante para poder dar o efeito na hora de você juntar as partes. Então, vamos fazer assim. Na hora de costurar, vamos colocar esse aqui com esse. Nessa posição. E vamos colocar esse nessa posição aqui, ó. E esse outro nessa. Que vai dar justamente esse efeito aí que a gente tá olhando. Bem, nesse momento vocês já podem pegar e tirar o papel, ó. Tirar aqui o papel com cuidado. Toda a costura. E agora vamos costurar os componentes do bloco. Vai ficar assim o nosso bloquinho. Então, a aula de hoje é sobre isso. É muito bom trabalhar com paper piecing, com essa técnica. É muito bom. Porque não, o seu bloco fica sem erro, ele fica perfeito na hora de você juntar tudo. Só tem o trabalho de fazer os moldes, o papel. Depois disso é só pegar e costurar. E fica muito bonito. Tem vários trabalhos aqui no canal com o paper piece. Então é isso, veja aí como ficou o trabalho final. Espero que tenham gostado. Não esqueça de curtir o vídeo, por favor. Comente, é importante os comentários de vocês pro canal, para que o canal cresça. E é isso, gente. Até a próxima, bye bye. Tchau, tchau. Por ser um bloco muito simples e fácil, eu vou explicar aqui muito sucintamente como é que foi feito esse segundo bloquinho que ajudou a formar o trabalho. Ao final, nós temos as medidas deles para vocês acompanharem, tá bom? Beijão, gente. Tchau!